Olá a todos vocês, bom gente, esse vídeo para vocês verão faz parte do curso de Apocalipse que já iniciou. Tinha informado ano passado que eu faria um curso só sobre o livro do Apocalipse. Caso você tenha interesse, vá uma parte aí do conteúdo, caso você tenha interesse, na descrição do vídeo só você entrar em contato e fazer a sua inscrição, tá certo? Muito obrigado, até a próxima, tchau, tchau. Vamos piorar um pouquinho mais? Vamos piorar um pouquinho mais. Essa grande ceia, né? Vai ter um banquete, banquete. Aí, ó, versículo 17. Olha que banquete lindo esse agora. Olha o versículo 18, que lindo demais. Ninguém parou para prestar atenção nisso. Versículo 18 diz assim, ó. Para que comais? O que, que vai existir nessa ceia? Nessa refeição, nesse banquete? Vai comer a carne de reis, carne de comandantes, carne de poderosos, carne de cavalos e seus cavaleiros, carne de todos, quer livre, quer escravo, tanto pequenos como grandes. Você vai comer o quê? O que é para comer aqui, gente? Qual o nome que você dá isso? Me responde, por favor. Sabino. Oi, André. Não, carne de canibais? Quem? É, gente, de seres humanos. Olha que lindo. Nesse banquete, vocês vão comer o quê? Quem acredita aí no livro do Apocalipse? Nessas bodas do cordeiro, né? Irmão, você tem que se preparar para a boa, então você vai comer carne de reis, versículo 18, do capítulo 19 do Apocalipse, tá? Carne de comandantes, carne não é picanha de boi, não. Não é fruta, não é legumes, não é hortaliça, não. É canibalismo. Vai comer, versículo 18. Para que comais carne de reis, carne de comandantes, carnes de poderosos, carnes de cavalo e seus cavaleiros, carnes de todos, quer livres, quer escravo, tanto pequeno como grandes. Você vai comer carne de seres humanos. Aí eu vos pergunto agora, senhores. Dentro do conceito judaico e do conceito do Novo Testamento, tirando ele do Apocalipse, você podia comer carne humana? Aí sabe o que algumas pessoas vão querer alegar? Vou explicar aqui. As pessoas vão querer alegar isso aqui, ó. Ó. Versículo 17. E vi um anjo que estava no sol e clamou com grande voz, dizendo a todas as aves que voavam pelo meio do céu, vinde e ajuntai-vos à ceia do grande Deus. Ajuntai-vos. Ajuntai-vos. Então, as aves devem se juntar a quem? As pessoas que fariam parte desse banquete. Ok. Ajuntai-vos. Eu sei que alguém vai fazer essa interpretação. Por isso que eu já estou pegando o versículo de novo. Ajuntai-vos a ser do grande Deus. Para que comais a carne dos reis, a carne dos tributos. O que, que as pessoas vão querer colocar? Que quem irá comer a carne não são os humanos, são quem? São quem? As aves. As aves. As aves. Entendeu? Só tem um probleminha. Está dizendo, ajuntai-vos junto com os homens. Junto com aqueles que vão participar dessa ceia. Ajuntai-vos. Aí eu pergunto, isso é uma ceia? É. É uma ceia, uma refeição. Por isso eu estou colocando que os homens é o canibalismo. Apocalipse capítulo 19, versículo 18, 17 e 18, representa uma paródia da tradição judaica do banquete messiânico escatológico. Porque é um banquete escatológico que consiste em se alimentar da carne e do sangue de inimigos mortos. Então existe um banquete escatológico, uma questão que representa uma paródia da tradição judaica do banquete messiânico. Tradição judaica do banquete do Messias. Do Messias. Versículo 9. E disse-me, escreve, bem-aventurados aqueles que são chamados à ceia. À ceia. À ceia das bodas do Cordeiro. E disse-me, estas são as verdadeiras palavras de Deus. Então, a palavra ceia. E no contexto, nós estamos falando o quê? De ceia. De bodas, de festa. Aí o que, que acontece? Aí vem um cavaleiro, seu cavalo branco, sai matando todo mundo, junto com o seu exército, sai, versículo 15.
Da sua boca saiu uma aguda espada para ferir com ela as nações, e ele as regerá com vara de ferro, e ele mesmo é o que pisa o lagar, vindo o furor e da ira de Deus. E no monte está escrito: e viu um anjo lá do sol, e viu um anjo que estava no sol, e clamou com grande voz, dizendo a todas as aves que voavam pelo meio do céu: vinde, ajuntai-vos à ceia do grande Deus. É o jantar, é a refeição, o contexto todo está falando disso, da festa, do casamento. E qual é o alimento principal? Não é picanha. Eu sei que um monte de gente vai falar: não, professor, está errado, não está nada de errado, esse é o contexto. Aí, meu versículo que eu li: para que comais, o propósito, ajuntai-vos à ceia do grande Deus. Só que as pessoas já estavam ali, tá? Qual vai ser a ceia? Carne humana. Aí, ó. É isso daí, gente. Pode rodopiar, pode as pessoas gritarem, pode experimentar, pode fazer o que quiser. Esse é o contexto do capítulo 19 todinho do Apocalipse. É a ceia, é as bodas, é a festa do casamento. Vai ter o quê? Carne de rei, carne de isso, carne da pessoa. Não vai ter picanha, não. Vai ter carne de cavalo. Cavalo vai ter. Literalmente? Gente, eu só falo, para quem acredita literalmente, é isso. Para quem acredita que isso aqui é a verdade, é isso aí que está escrito. Não sei o que estou dizendo, está escrito. Tá? Então, é isso aí. As bodas, a ceia, é isso, é o contexto, capítulo 19, todinho. Mais alguma pergunta, senhores? Olá a todos vocês. Bom, gente, uma equipe de gentileza. Para que você não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal. Acione o sininho para você receber as devidas notificações. E você também pode obter mais conteúdo, mais informações de alguns vídeos lá no meu site, no www.professorfabiosabi.com.br, tá certo? Até a próxima, sucesso e tchau, tchau!